Bom dia, gente! Tudo bom com vocês? Eu tô bom. Mais um dia de utopia e agora as coisas estão diferentes. Tô ficando tunado. Além da Kigoku, a espada capaz de cortar dimensões, nós também temos a espada das almas, que no momento atual tá emprestada ao nosso amigo Phantom. Mas em compensação, ontem eu fui ao laboratório do Phantom para fazer vários testes e eu consegui absorver todo o Dark Liken. E olha só a espada que eu consegui nessa missão. Pra quem não tá ligado, esta é a espada Liken Demon, uma espada de Dark Liken extremamente poderosa. E graças a isso, eu tenho muitas espadas e eu tenho um plano de o que fazer com elas. Até porque não dá pra eu lutar com 40 mil espadas ao mesmo tempo, então eu tenho uma ideia pra juntar elas. Só que agora eu tô indo pra cidade, mas não a cidade de Utopia. Cadê o Sheldon? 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 Cadê o Sheldon? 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 Cadê você? Ah, você tá aí? E aí, Sheldon? Sheldon, deixa eu te contar, amigo. Eu tô indo agora pra São Paulo pra encontrar o Alquinho, o Foca, o Mente de Vento, e eu vou fazer uns stories, tá? Então vai lá no meu Instagram ver. Aliás, Sheldon, eu quero falar com você pessoalmente. Chegou as minhas roupas. Vou te mostrar, tá? Bom dia, gente. Tudo bom com vocês? Eu tô bom. Tenho coisa pra mostrar. Sabe que eu só apareço que eu tenho coisa pra mostrar, né? E não. Não é a minha caixa de papelão. Na real, é da minha gata essa caixa de papelão, tá? E nem o meu chinelo. É uma caixa grande. Da loja. Pra quem tá ligado, tem as roupas do canal. Só que essas versões da roupa que eu tenho, tanto essa quanto o moletom que tá bem aqui em cima, é as versões de teste. Então, basicamente, eu recebi antes de todo mundo pra testar. E agora, junto com vocês, eu vou reabrir a minha versão oficial junto com a estampa nova. Mas ela vocês não vão ver ainda, não. Em breve. A versão de teste que eu tenho do moletom de utopia, não é esse daqui, o do samurai. Olha que bonito. Ela não tinha esse negocinho aqui do braço, porque era a versão de teste. Cadê? Deixa eu mostrar pra vocês aqui. Mano, é três lajotinhas, mano. Ó, eu normal, o Luiz e eu depois ele perdeu o olho. Mano, que da hora! Ficou bonito. Ficou responsa. Ó, tem a camiseta dos lajotinhas. Uma camisa do Mequetrefe de responsa, bonita, ó. Chique. Um moletom branco, lajotinhas, lindo. É o mesmo lajotinha, isso que moletom. E por último, a estampa nova. Ó, mas pra quem quiser comprar a sopa, o link tá na descrição. Muito top e em breve, novidades. Aliás, chegando aqui na cidade, tem uma coisa que eu quero fazer faz um tempo. Eu ajudei o Apu a se eleger e ele não tá fazendo praticamente nada pela cidade. Vamos conversar com ele, por causa que, querendo ou não, eu apoiei a campanha dele. Então eu não quero ninguém vindo atacar o cara porque ele não fez o solê, mano. Bom, eu chamei ele, a qualquer momento ele vai aparecer. Ô, LG, eu quero avisar que eu não tenho muito tempo não, mano. Eu preciso que seja rápido. Não, que você não tem tempo, eu percebi, né, ô bonitão. Te ajudei a virar prefeito e não faz nada. Mas o que você precisa que eu faça, LG? Não tem muito o que fazer, não. A cidade tá, tipo, tudo bem. Aí que tá, pô. Não tá tudo bem, não, mano. Não tá tudo bem, não. O que exatamente tá precisando? O que você precisa? Eu? Ah, eu nada. Eu nem moro na cidade, né? Mas o povo precisa. Ó, pensa comigo. Salário maior. Arrumar a loja do House que foi vandalizada. LG, assim, ó. Eu prometo pra você... Tem vários prédios sem estrutura. Tem aquele prédio do Tuguin lá barulhento que você não tirou. Não, mas eu vou lidar com isso. Só que, assim, eu tenho outras coisas que eu preciso. Preciso lidar antes, entendeu? Ah, mas você não falou que não tinha nada pra fazer até agora há pouco? Não, eu falei que eu tava com pressa e que eu tenho muita coisa pra resolver. Tá, mas ó, de qualquer forma, cara, o seguinte, eu não ligo muito pra essas coisas. É que assim, olha o meu lado, eu te ajudei a virar prefeito. E como não tá rolando muita coisa nova, em algum momento a galera vai reclamar. E daí vai sobrar pra mim, entendeu? Por quê? Mas por que vai sobrar pra você se você é um prefeito? Ah, porque eu vou ficar me sentindo mal, entendeu? Cara, o pior, LG, é que eu botei pro pessoal fazer a decoração da prefeitura e até agora nada. Tão lá fazendo. Peraí, quem que você contratou? O Jonathan Drill. Ué, eles não demoram, geralmente. É, então. Pois é. Mas engraçado que eles já estão um tempão fazendo isso. Aumenta o salário. É, LG, meio que assim, não tem salário, entendeu? Eu tenho 10 centavos, mano. Só isso. Mano, se tu quiser fazer um empréstimo aí, mano. Não, chega de empréstimo, chega de empréstimo. Tem certeza? Deixa eu fazer uma pergunta antes. Pergunta. Por acaso, assim, você já viu um command block? Eu sei o que é, mas... Não, não, eu sei o que é isso, mas... Não, por quê? Porque meio que eu preciso de um. Ah, não, pera aí, eu tenho 5 em casa, vou pegar, tá? Não
faz no mínimo sentido esse pedido, cara. Ah, mas é que assim, eu preciso e eu não tenho muito o que fazer, entendeu? Ué, eu acho que perguntar não machuca. É verdade, né? É verdade. Mas tenho não, cara. Foi mal. Ô, LG, inclusive, foi bom falar contigo, mas eu tenho umas paradas pra resolver, viu? Qualquer coisa que você precisar, sabe onde me encontrar. Tá bom, tchau, tchau. Mano, na real, já que o Apu me pagou os 10 centavos, eu quero aproveitar e ver se tem salário no banco. Faz tempo que eu não venho aqui e eu tenho uma coisinha que eu queria fazer com o dinheiro. LGGJ tá aqui. Ó, não tem. Tá, tudo bem. Mano, eu vou aqui pelo cantinho mesmo, porque na real eu quero ver uma coisa na cafeteria também. Pula. Pula. Mano, se a Ana viu pulando aqui nas mesas, ela vai me dar umas porradas. Melhor parar. Mano, pera aí, é o House ali? Harz! Ô, Harz, tudo bom? Como você tá, cara? Tô bem, né? Tô só preocupado, tá? Depois da última coisa que você me falou, tô preocupado. Pois é, né? Mas tu veio aqui na cafeteria? É, ué. Eu nunca tive por aqui. Não. Beleza, ó, seguinte. Ele fez uma reunião aqui, cara. Você tá esquecido? Ah, mas eu não sabia que você vinha aqui normalmente, né? Enfim, House, eu tenho uma coisa pra te entregar. Eu não sei se você deu falta disso ou não, mas... O seu tridente da Psy. Tridente? Tava com você? Sim, você não sabia? Não, eu não sabia. Eu procurei por todo lugar, não achava. Eu até pedi outro, até. Deixa eu falar baixo, porque... Vem cá, rapidinho, peraí. Porque não sei se ela sabe, né, então... E essa moça? Gostei dela, cara. É uma cliente, né? Gente boa. Sangue do meu sangue, gente boa. Então, deixa eu te falar. Eu não sei se foi você ou aquele outro você que tinha colocado esse tridente lá nos meus baús quando me roubou. Ê, caraca. Cara, ele te roubou, mas o que é que ele pegou? Pode falar. Ah, pegou uma estrela do Nether. Não, relaxa, não faz falta, mas é. Eita. Daí eu fiquei com o tridente, né? Mas tá aí de volta, tá? Caraca, cara, LG, desculpa, velho. Mano, não tem crise, cara. Relaxa, é mais fácil do que você imagina conseguir isso. Tá bom, cara, ó, se precisar, eu pego estrelas pra você. Não, tá? Não, relaxa, né? Mano. Compra uns café aí, tá tranquilo, né? Por sinal, eu já queria aproveitar e esclarecer uma coisa. House, sabia que eu tô devendo aqui na minha cafeteria? Mas é sua, então você não tem como você dever, ué. Então, na real tem, por causa que essa cafeteria opera no prejuízo, sabia? Meu Deus, tem que fazer mais marketing dela. Não, o problema não é marketing, né? Tem muito cliente aqui. Eu nunca coloquei uma caixa registradora e eu nunca falei o preço dos cafés pra Ana, então ela nunca cobra de ninguém. Que é isso, cara? Ah, cara, não sei. Eu queria que todo mundo fosse feliz. Olha, mais uma cliente feliz indo embora ali, viu? Mano, funciona. De qualquer forma, ô Harz, eu vim que dar uma olhada na cafeteria, já vi que tá tudo bem, então eu vou indo, tá bom? Fica aí com o tridente e depois nós se fala, mano. Tamo junto. Eu vou terminar de beber o café aqui. Falou. Tá bom. Harz é doido, né, gente? Engraçado. Eu devia colocar um preço nos cafés, né? Bom, de qualquer forma, entreguei as coisas pra ele. Era isso que eu queria. Eu quero dar uma olhada lá na loja da bruxa. Agora que eu tenho muito dinheiro, pode ser bem útil comprar um item. Até por causa que, desde que eu consegui essa espada aqui, muita coisa mudou. Então, eu quero falar com aquele outro eu. Eu definitivamente quero falar com ele. Oi, Janete, tranquilidade? Como você tá, minha querida? Bom! Eu tô bom também. Asa Wither, Maria do Fim, Pão Brilhante, Medalhão do Herói. Pra que serve isso aqui, será? Nem imagino. Tchau. Muito bom ser cliente daqui, como sempre. Eu sempre venho aqui e não compro nada, né? Vai dar nada. E aí, bruxa? Suavidade? Tranquilo como esquilo? De boa na lagoa? Me dá um zóio nas coisas aqui, tô com dinheiro. O que eu tava interessado era nessa asa de anjo. Ela custa 2.000 e eu tenho 2.000. Eu não sei muito bem se é uma coisa útil. Ô, bruxa, pra que serve aquelas asas de anjo ali? Meu chapa, ela serve pra voar. Tá, eu vou pensar se eu quero, tá? Depois nós troca uma ideia. Tchau, fica bem. Que, na real, eu não sei se vale a pena uma coisa que me faz voar. Eu já sou muito forte, eu tenho muitos ataques à distância e, querendo ou não, eu não consigo ver vantagem em voar. Até porque se eu precisar de alguma coisa, eu posso simplesmente usar minha varinha mágica ou se eu quiser ir pra algum lugar como minha casa. Assim fácil. Fora o livro de magias, que tem muita coisa, né? Bom, de qualquer forma, Sheldon, eu vou lá falar com o outro eu, tá bom? Cuida da casa, tá? Coisinha fofa. Tá, agora é de boa. É só deitar e torcer pra acordar lá. Tomara que funcione. Tá. Ué? Eu não tô no hospital? Eu não tô no quarto do hotel? Eu vim direto pra praça? E já tô com a espada? Tá, isso é estranho. Ó, pera, ele tá ali e ele tá com outra espada. Quem diria? Então você realmente ia ver. Você conseguiu a espada. Pera, como assim eu consegui a espada?
fada. Era uma coisa que você queria que acontecesse? Sim, o meu plano era que você conseguisse dominar o meu poder. Como eu já falei pra você antes, nós temos um perigo, algo iminente, algo que necessitamos derrotar. Espera, o... como que era mesmo? O Luiz, o outro você, você precisa derrotá-lo. Infelizmente, só existe uma maneira disso acontecer. Você me libertando. E pra ganhar sua confiança, eu deixei você pegar uma das minhas coisas mais preciosas. A minha espada. Não, não. Eu não vou te libertar. Não adianta você vir com esse papo. Isso não vai rolar. Desiste. Bom, eu já imaginava que isso não fosse acontecer. Tem mais uma possível alternativa pra tudo isso. Que seria... Lembra, se eu tiver que machucar os outros ou te liberar, eu não tô disposto. Eu não ligo de ter que devolver a espada ou fazer tudo por conta própria. Eu quero o bem dos outros. Existe um poder oculto, um poder absoluto. Um poder que, pra mim, é impossível. Mas, já que você tem vários LGs em você, talvez tenha como. O único problema é que esse poder exige um sacrifício. E não é algo fácil. Espera... Que poder você tá falando? O Red Lichen. O Red Lichen é a mesma coisa que o Dark Lichen. A diferença é que ele é imbuído em sangue. E como você já mexe com magias de sangue, pra você ia ser um pouco mais fácil. Ou não. A diferença é que o método pra conseguir essa magia, ou esse poder, chame como você quiser, é algo meio que desconhecido. Eu venho estudando isso há mais de um ano. Mais de dois, eu acho. E só agora eu descobri. Pra você conseguir o Red Lichen, uma parte da sua alma precisa morrer. Uma dor inimaginável precisa acontecer. E eu tô quase acabando de estudar isso. Eu tô quase chegando na resposta. Mas a questão é, você não vai querer isso. Eu não sei o que fazer pra você confiar em mim ou aceitar esse poder. Existem duas maneiras. Pera, que maneiras são essas? Como assim? Sofrer? Dor inimaginável? O que você tá falando? A minha alma? Como assim? Existem dois mundos. O mundo no qual você deixa eu assumir o seu corpo e eu tô disposto a fazer qualquer coisa pra conseguir. E o mundo no qual a sua alma é machucada. Mas... Não, você assumia sem chance, mas o que eu posso fazer pra machucar minha alma? Aí que tá a questão. Eu não sei, e você precisa dar um jeito de descobrir. Você precisa do Red Lichen. O Dark Lichen não é o suficiente pra você derrotar ele. Pera, de novo ele? Ele quem? O outro você, o Luiz. Grande problema de utopia, o grande problema de todos, o que vai matar você, matar seus amigos, matar a cidade, matar o Sheldon, matar tudo que você ama. Não, não, de novo isso. Tá, com mais treino eu posso conseguir? Eu não sei a resposta. A única coisa que eu posso te dizer agora no momento é, descubra o que é o Red Lichen, adquira o Red Lichen, domine o Red Lichen. De qualquer forma, o seu trabalho não acaba por aí. Ele lhe deu essa espada por um motivo. Essa espada, ela tem uma afinidade muito grande com o Dark Lichen, como você já sabe. E agora você tem isso também. Tá, mas... E aí? Onde você quer chegar com isso? Eu já ouvi você falando várias vezes que queria fundir suas espadas. Com essa espada, agora você consegue fundir todas elas. Adquira mais poder, adquira mais força e você vai poder fundir todas suas espadas. Faça isso o quanto antes. E... consiga dominar o Red Lichen. Peça ajuda ao House. Ele vai conseguir fazer uma espada boa pra você. Agora, suma daqui e domine o Red Lichen.